phantom. Yo, you sweet like phantom, phantom. If I tell you, say I love you, no day for me, young girl. Oh, young girl, not tell me, no, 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 oh, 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 even
bleeding, baby, let me down slowly. Catch me or I go, Houdini. I come then I go. Tell me all the ways you'll need me. I'm not here for long. Catch me or I go, Houdini. I come then I go. Prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go, Houdini. Time is passing like a solar eclipse. See you watching and you blow me a kiss. It's your moment, baby, don't let it slip. Coming closer, are you reading my lips? You say I come, then I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long. Catch me or I go, Houdini. I come, then I go. Prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go, Houdini. Boa noite, galerinha! Salve, salve! Começando aí mais uma live. Vambora! Só preparando aqui as coisas. Vambora! Ela tá sofrendo sede. Eita, rapaz! Boa noite aí, salve, salve a todos. Opa, opa. Esqueci que tava sem água. Tô logo cinco. E aí, como é que tá, galera? Como é que vocês estão aí? Só preparando as coisas aqui. Salve, salve a quem tá chegando aí. Vambora, né? Baixar a música aqui.
Bora. Compartilhei lá no Instagram. Já fiz o compartilhamento dando publicidade aí da live. Deixa eu só ver um negócio aqui, ó. Tá. Quanto que eu gastei de dinheiro? É. Vambora. Carrinho é bom, hein? Carrinho é bom, hein? É... loja de roupa aqui. Verdade, eu dei mole aqui com a bota que eu quero botar e a calça, porque o calango vai pra festa de corvo, vai brotar lá tudo de preto. Vou levar ali na barbearia, vou meter uma sombra na cara dele. Bora, tem uma bota muito bacana aqui. Tem mole com o número da bota. Sextou, né? Sextou. E vamos lá pra festa. Deixa eu ver aqui. Eu só quero trocar a bota e a calça. Uma bota muito bacana aqui. Essa é essa. Não, é uma outra. Toda preta que eu... esqueci de guardar o número da bota, galera. Eu sei que é um saco ficar vendo trocar de roupa. Aqui, achei. Tá. Pronto. Agora eu vou trocar a calça pra poder encaixar certinho a... Agora eu tenho que ver a calça que vai encaixar certinho com essa bota aqui. Meu Deus. Agora sim. Mesmo assim. Quase. Quase foi essa calça. Vamos ver se vai ser essa. Quase também.
O quê? Vai de couro? Olhar daqui. Aqui é onde? Agora sim. Não. Já tá aí, né, Taka? Salve, salve. É porque eu não abri o chat aqui no OBS. Pera aí, galera, desculpa. Agora já abri aqui. Pronto. Chat aberto, galera. O que que foi sério? Não entendi aí que você botou sério. Hein, Fubaga? O que que você botou aí sério? É, fecha a fantasia. Tá marcado para as 9, né? Tá, eu não vou esquecer, mas eu posso me fantasiar do jeito que eu quero, né? Olha o e-mail aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui eventos, doações. Eu vi o um negócio da festa, só que eu esqueci aqui. É que eu tô vendo aqui. Eventos. É, esperamos todos, estamos ansiosos para ver suas fantasias mais belas. Aí tá aqui, dia 5/4 às 21 horas. QG Pixels. 21 horas já foi. É lá onde fica os pixels. Bem fantasiados de seus personagens favoritos dos jogos. Vamos curtir um sonho, muita música no QG, mais git da cidade. Local, mansão Pixel. Festa já começou.
se eu trocar a calça aqui, eu resolvo o problema. O problema é acertar a calça. Tem essa aqui toda preta, né? Não tem. A gente fica nessa sofrência aqui pra achar a calça. Vamos ver se aqui vem uma toda preta. Não. Opa. Só acertar a calça aqui, acertar a calça. Ah, vamos ver aqui. Pera aí. Opa. Pronto. Vai ficar de luva. Aí eu vou lá no barbeiro. Vou pintar o cabelo dele e a cara dele. Acabou. Outro lado. Parece que é perto, mas não é. Agora onde é esse barbeiro aqui? Gente, cadê o barbeiro daqui? Vai outro. Ai. Um lugar mais distante, porque você começa a bater a cabeça, não acha nada.
Opa. Opa. Agora vamos lá. Maquiagem. Blush, batom. Estilo de maquiagem. Esse é o problema. Não aparece aqui, ó. Vou ter que ir. Isso. Tá aqui o branco. Volta. Batom. Cor do batom. Ai, que burro. Cabelo. Não. Ah, é porque eu não tô acostumado com esse aqui, gente. Peço desculpa. Cabelo. Cor do cabelo. Preto. Tá. E agora? Volta. Barba. Cor preta. Volta. Sobrancelha. Cor preta. Pronto. Volta. Maquiagem. Vamos lá. Estilo. Não me lembro qual era. Dei mole. Por aqui, ó. Volta. Batom. Volta. Batom. Cor. Ótimo. Sim. Ah, tá bem Adam Lambert, né? Cruza o braço, dá um print no cara. Vambora.
Quanto eu tenho de dinheiro? É, minha filha, aqui agora é comprar mais comida. Salve, salve. Salve, salve, filhinha. Tá por onde? Papi, tô aqui no metrô. É... Tá, eu vou te buscar. Filha, tem que se arrumar pra festa. Papai já tá pronto. Você vai de quê? Qual a fantasia? O corvo. Ah, então eu vou a cor, né? Al Capone, eu tô tentando colocar aqui, mas tá difícil. Caprichei. Oi, na maquiagem, papi. Pintei o cabelo, ó. Tá bonito? Nossa, que coincidência. Cabelo preto. É, vem, filhinha. Vamos ver esse carro. Papis comprou, né? Sério? Aham. 20 mil, filhinha. Ah, que gracinha. Só vou trocar a cor dele. Olha, filha, eu não testei não, mas pelo menos acho que cabe um na mala. Ah, então tá bom. Pode tá ser. Ótimo. Cadê a mames? Sua mames provavelmente tá brotando já. Tá no, deve estar tá no salão em algum lugar. Mas ela tá se aprontando pra festa? Não sei. Já vou ver. Carrinho anda bem, tá, filha? Bonitinho, papi. É... Melhor isso do que a gente ficar se fudendo, sofrendo, né? É verdade. Eu ainda nem fui na Conce pra ver valores. É caro? É, tem coisas lá que é caro. Esse aqui são os compactos, né? Esse aqui era Sim. o que tava mais barato, 20 mil. É, melhor do que a pé, né? Na canela. Filha, vai lá que eu vou comprar água e comida, tá? Tá, mas você já tá pronto? Eu tô. A festa é festa fantasia. Mas não tem asa? Não tem nada? Não, eu não vou botar asa, não. O corvo não tem asa. Corvo tem sim. Tem não, é o corvo daquele do filme. Entendeu? E eu vou de quê? Não sei. Ai, vai de Viúva Negra, então, vai de Viúva Negra. Viúva Negra, filha. É, talvez sim, né? Viúva virgem, né? Isso. Já vem. Ai, tem um detalhe. Ainda vou no banco pegar milzinho, sabe por quê? Vai que eu me dou mal. Eu trabalhei só aqui pra comprar essa roupa aqui. Pra poder ir pra festa. Vou passar no banco pra pegar também um milzinho lá, tá? Vai querer comida? Papis, compra pra mim que eu te reponho aqui. Tá bom. Mas é, tipo, quais personagens que é? Olha, a festa é lá na... Na Irmandade Pixels. Então eles estão falando pra você se vestir de acordo com o seu personagem favorito e pra lá curtir a festa. Mas qual personagem? Acabei de acordar, nem olhei e-mail. Não, então, diz pra você colocar... Você tentar se fantasiar do seu personagem favorito. Vai de Mortícia Adams.
Vambora. Ninguém pode ir pra festa com pouca grana. Vou botar aqui 5 e aqui é 5. Vou pegar aqui mais um. Pelo menos eu passo 2 pra ela. Pronto. Vendo o dinheiro foi. É, taca, vamos pra festa. Carrinho aqui é bom, hein, Taka? Ele anda, hein? 157. Bem, tem uma estabilidade boa. Ai, não. Não, não.
Quebrou o vidro, Taka. E o carro tava destrancado, dei sorte. Alguém podia, se passasse alguém ali, podia ter ficado sem o carro. Agora o carrinho é feio, ele é feio, mas ele anda. Caramba, o que que tá vendo? Aqui é o carro. Agora foi. De menos, né? Tô aqui, filha. Ah, para. Oi. Novo aí, ó, na cidade. Oi, tudo bom? Bom, cara. Como é que você tá? Prazer, Alejandro. Eu não sei. Prazer, Dudu. Tá ficando gata, hein? Olha, papi. Tu mora aqui há muito tempo, cara? Não, não. É mais ou menos nem uma semana. Ah, tá mais que eu. Acabei de ser jogado de cueca do avião. Mas, meu Deus, jogaram assim. Deportaram sim, você. Eu acho que eu demorei demais pegando uma roupa na minha mala, sabe? Ah, tô ligado. Meu Deus do céu. Olha, meu papi pode te ajudar aí na sua roupa até eu decidir a minha. Assim ele se ocupa. Tá. Papi, que hora que é a festa? Já é começando agora. São 9 horas. Ah, não, mas é. Então tá. Então já. Espera aí só um minutinho. Tá ok. Olha, papi, tá muito difícil, tá? O quê? Opa. Ah, tá. Espera aí que o papai vai aqui rapidinho. Eu vou meditar aqui, um negócio que eu tenho que olhar aqui no meu e-mail, tá? Tá. Já vem, galera. Enquanto isso, vocês vão vendo a Baby trocar de roupa. Não, não, porque ela não pode ficar aparecendo aí, pagar peitinho, né? Mas essa festa, como é, gente? Perdão, eu tive um problema. Papi está refletindo sobre a vida dele, que não está muito boa. Então, a festa, e eu não sei. Cadê sua mãe? Minha mãe está... Eu não sei dela, mas ela também está aí. Ah, sim. É por aí. Olha que legal que ela se monte. Olha, nossa, ficou tudo de fora. Mulher, você vai casar? Eu acho que não é de casamento, não, tá? Eu tô ligado, mas uma caldona. E vocês estão trabalhando aqui? Como vocês estão fazendo dinheiro, gente? Eu tô trabalhando, igual eu te falei, nesse negócio aí. Mas é alguma coisa errada, isso aí que tu falou, que precisa de sei lá o quê? Não, não, precisa mesmo. Olha que lindo esse vestido. Eu acho que eu vou de negra. Como assim de negra? É, o vestido, tom. Fica bonito, né? Tá. Ah, tá, você vai de preto.
Isso. É que você falou que é de negra, tão branquinha assim. Cuidado com cancelamento, viu? Blackface, sabe? Ah, tá. Não é porque é a cor que eu digo. Ah, sim, tô ligado. É cada, tipo assim, que às vezes a gente passa por regiões, né? Aí é a cor que eu disse. Ah, não, tudo bem, querido. Ah, é muito difícil esse negócio de fantasia, muito complicado. Desculpa, querida. Eu tô dizendo, é muito complicado. É, que é fantasia, festa fantasia. Ah, eu detesto coisa fantasia. Pois é. Não, mas quando eu pegar o jeito aqui desse guarda-roupa e tal, aí é porque, como eu posso te dizer, meu querido? Ai, eu tava acostumada a viver de outra forma, sabe? Aí, de sério? Repente, nossa, que legal! É a primeira vez que a vida me traz assim. Mas por que que você, tipo, resolveu mudar assim, então? Ah, porque, vamos supor que eu vivo há muitos anos. Assim, oi, oi, boa noite. Essa puta que é minha irmã. Ah, agora eu não posso ver que eu tô mexendo com roupa. E aí, irmã, assim? E aí, irmãozinho? Tadinha, como sempre, né, gata? Ah, aprendi com você, né? Ah, com certeza. Como que tá a vida aqui? Parada. Desempregada, sem dinheiro, passando fome. Agora seu irmãozinho querido chegou, já nós. Ai, que bom, ajoelhada. Pelo menos você trabalha e me sustenta, porque eu não fui feita já, pra trabalhar. Já nós estamos ajoelhados na mano por aí, ganhando mão, querendo. Querendo, que horror. Vou ter que mudar o sapato. Deixa eu ver. Você vai na festa ou irmã dele? Ah, isso, não, eu tô esperando. Qual o seu nome, moça? É Bárbara. Prazer, Bárbara, me chamo Nath. Prazer, Nath. Não vai não, por quê? Vamos lá, irmãzinha, conhecer o povo e tal. Fazer amizade, eu também tô na pé, tô assim, eu e o Papis, ele é meu Papis, aquele que tá ali dormindo. Papis soberano. É, ele é... Rico, da onde a gente tá aí, como ele diz, se fosse arranhando... Rico, ia querer ser adotado, pra ganhar um vídeo. Nossa, mas é interesseiro, hein? Demais. Ué, a gente tem... É porque, não é mais do que eu. Como eu posso te falar, minha querida? Eu tô com uma grande preocupação na minha cabeça. Porque normalmente, quando eu chego, eu logo ganho um carro, sabe? Coitada, muita luta, tá? E mas, agora, você ganhou, com... mas você ganhou o seu carro ali, ó. E agora com esse corpo aqui, eu não sei se vai rolar carro pelo. Olha, meu amor. Eu vou te dizer a verdade, viu? Não é nem o corpo, vai muito da pessoa. Porque corpo aí tem vários lindos aí, sua irmã mesmo tá aí, ela é de prova. Não, isso que eu tô falando. Faço minha irmã conseguir um carrinho. Tem nada a ver. Só que a minha outra irmã conseguia bastante carro. Eu tô gastando, gente. Eu sou bem trabalhador, honesto. Aham, sei com ser cedilha. Eu tô resolvendo mudar de vida, fica quieto. Você que não vai ralar, não, pra ver onde tu vai ganhar. Ah, mas eu vou ralar bastante. É, porque aqui o bagulho tá doido. Você vê, ó. TT no HP, não tem edital. Aí eu fui lá, falei com o como diretor do hospital. Como não tem edital se o cara do... Tá fechado. Tá fechado. Não, o cara da alfândega, que eu acabei de passar pela entrevista na alfândega, super me indicou pra fazer o edital do hospital. Tá fechado, meu amor, eu também. Mas ele falou que gostou muito de mim, que era pra ele fazer. Ah, tá. Ah, então sim, você já arrumou privilégios. É, aí é assim. É.
Ei, enquanto chora, tu vende lenço, né? Fazer o quê? Ele falou que eu passava lá mais tarde pra dar uma conversa. Ah, tá vendo, papi? Então nós vamos nós quatro lá passar mais tarde. Não, vai queimar o menino, pelo amor de não, Deus. Não, amizade é pra essas horas. Não, verdade, ó, já tá vai arrumar velho. O quê? Quatro empregos. Quatro, não tem vaga. Demite os quatro médicos que tá lá, então. Claro, tá gente. Então fazendo nada. Tem que estar aberto pra todos, né? É, isso é verdade. E aí, assim, aí fui lá, todo humilde, apresentei meu currículo, né? O currículo? É, e mesmo assim, não, não tem não. Tá cheio de jovem aprendiz, não sei o quê. Falei assim, mas eu sou um psiquiatra renomado, sou conhecido, entendeu? Fiz meu mestrado com a Ana Beatriz Barbosa, entendeu? Poxa, várias especializações. Olha, eu desenvolvi... Você tem especialização em quê? Eu, psiquiatria. Ó, eu modernizei a lobotomia, tá? A única coisa que Eu sou meio burrinho. Então, porque no passado usavam vários instrumentos na mente das pessoas e aí deixavam o pessoal meio alienado, tô ligado, entendeu? Tô ligado, só que eu desenvolvi uma técnica, assim, a pessoa, ela não vai ficar alienada, ela vai ficar mansa. O único problema que vai ocorrer é que ela vai ter que andar com óculos escuro pra sempre, porque vai ficar com olhar 15 pras 9, entendeu? Entendi. Fui lá, expliquei a técnica pra eles e tudo, mas assim... E o senhor já fez esse procedimento você mesmo? Não, em mim eu não preciso, não. Eu tô muito bem, entendeu? Eu tô bem. Entendi. Isso aí é... E assim, eu vim pra cá mais porque eu quero ter o privilégio e a sorte de quando pegarem esse killer, entendeu? Eu quero... Killer? Que killer? É, não tá sabendo? Tem um killer, killer gente. Na eu cidade. Não te falei. Eu acho não que eu tá sabendo? Eu fui jogado do avião de cueca e vim aqui arrumar um papo. Então eu vou dar um papo pra vocês. Vocês são as primeiras pessoas que eu converso. É, então, vocês tomam muito cuidado que tem um killer solto aí, tá? Na cidade. E... Então, assim... É, diz se for pegar serviço lá pra, do tal do Xarope Bordeaux, fazer a coleta lá. Tem que, gente, então. Eu tava fazendo papi, isso. O que você acha disso aqui? Detalhe. Não, tá, né? Uma carinha de Elsa, do Frozen. Pois é, mas coloca ou não? Não, você tem que não, deixar, né? O seu rosto aparecer, né? Mostrar que é belo, você vai ficar muito tapado. Não, né? Mostra o que é bonito. O Papis ouviu ele, tá? Aí, deixa eu te falar. Então, assim, se eu pegar esse killer e tiver a sorte de estudar a mente dele, cara, assim, pra mim vai ser tudo, entendeu? Aí, quem sabe, até uso essa técnica nele, né? Já que ultimamente o pessoal fechou as portas do manicômio, né? Embora eu penso que seja diferente, né? Melhor fechar da delegacia e arreganhar do hospício, né? Mas o pessoal acha que não. Fazer o quê, né? Eu prefiro arreganhar outras coisas. Ah, meu Deus. É. Nossa, podia ter preto, né? Não tem. Ah, mas essa cor aí é mais pra tarde, né, filha? É, mas vai que, né? Não sei. Ai, deixa eu te perguntar, papi. Qual é o seu nome mesmo? Alejandro. Aqui não tem o WhatsApp? Não. Você, conversa por SMS? É, peraí, que eu também eu sou meio leigo, mas aqui eu vou te explicar o que eu aprendi, tá? Peraí. Ensina, papi. Ensina tudo que o senhor aprendeu pra mim. Ai, papo. Tá bom, pode deixar. Lá embaixo no seu celular, do lado do iconezinho de ligação, tem um balãozinho lá, não tem? Aí ali, você manda e recebe as mensagens, entendeu? Ah, papo, entendi. E você já sabe compartilhar o número? Não. Como que eu compartilho? Peraí, que eu vou te explicar. Você, papi. Peraí. Você vai abrir lá no ícone do telefone, aí vai aparecer lá em cima o seu nome. Pra mim, oi?
Vê onde tá escrito My Card. My Card? É. Quando se... Não, relaxa, olha só, vamos eu lá. Eu tô na tela inicial do telefone. Eu tá sei. Aqui. Lá embaixo, do seu lado esquerdo, tem o íconezinho do aparelho do telefone, não tem? Um fonezinho. Lá embaixo tem o telefone, a então, mensagem, a foto então, e uma flor colorida. Clica no verdinho onde tá o telefone. No verdinho onde tá o telefone, papi. Tô aqui. Tá, aí abriu lá em cima contatos, não abriu? Uhum. Aí tem ali onde tá o seu nome, né? Aí tem uma bolinha lá com a letra da inicial ou o seu nome, não tem? Uma bolinha? É. Vê se você vê lá em cima, depois de contatos. Tá. My Card. My Card. Meu cartão. É porque isso. O meu é português, não sei o língua. É, o meu tá em inglês. Depois eu tenho que ver como é que eu mexo nisso. Aí, você vai clicar no meu cartão. E aí, você vai em... Share contato, né? Aí tá aqui, compartilhar pra Nath, isso. Pra S-Fone. É, essa é porque é o meu. Tá errando, mas eu não sei porque meu aparelho deu isso. Vou aceitar aqui. Compartilhei com você, papizinho. E aí? Aí agora eu vou te mandar oi, peraí. Aí eu aceito aqui? Aceita. Aí salvou seu contato? Salvou o seu. Peraí que eu vou compartilhar o meu agora. Compartilha comigo o seu, papi. Vê aí. Foi? Foi, mas salvou desse jeito. Aspas S. Isso é. Mas é. Tá uma droga, não sei porquê. Depois eu tenho que mexer nisso aqui pra ver por que tá assim. Mas você pode botar aí, Alejandro ou então Calango. O pessoal me chama de Calango. Apelido de infância, né? Eu preferi colocar papi. Tá ótimo. Babyzinha? Oi, papi. E aí? Só um minuto, tô terminando, papi. Quando a babyzinha acabar, a festa acabou também. Parecendo eu trocando de roupa. Eu queria uma bolsa, mas não vai aparecer. Ô, irmãzinha, você tá triste? Eu tô pobre, me faz um pix aí. Já tu arruma um namoradinho. Eu não. Eu, na verdade, preciso comprar comida. Vamos. Ah, eu ia pedir o papo, uma comida. Meu Deus. Peraí que eu vou passar uma comida aqui pra vocês, peraí. Uita! Cadê o papo? Peraí. Ah. O papo sumiu pra dentro da filha. Me dá uma comida, papo. Toma, comidinha de leve. E eu não sei se... O que é que o senhor me deu, papo? Não tá indo, não. Pera aí, eu vou te... eu acho que eu não tenho mochila, pera aí. Não, mas eu também não tenho, não. Uai, era pra... Tu tem o quê? Ah, eu tô só com 2,5 kg. What the fuck? Mas eu consigo carregar 12. É, peraí. Vai com um pouco mais de força, papi, que aí, né? Pera... Pega. Ai, não é muito, mas é alguma coisa. Ah, um sabugão de mulher é sempre bom, papo. Toma, tem um suco. Um suquinho de laranja. É. Só aí. Tá pronta, filhota? Papo, se eu tô achando estranho, minhas pernas. Olha, é desse jeito aqui que eu te falei, ó. Que você tem que andar. Bonita igual ela. Anda aí pra ela ver. O que, que você acha, papo? O seu jeito de andar, ó. Caminha, olha como ela anda bonita.
É, cara, você só tem que dar aquela desfilada a charmosa. Perna, não, eu tô falando as pernas. Me olha de longe, peraí. Tu viu, Nath? Eu vi. É daquele jeito que... Agora vira pro papai. É assim mesmo, filha. Gostei, baby. É assim, é porque ele tem uns detalhes assim abertos, entendeu? Mas não tá feio, não. Não, tá linda. Resolvendo o pior aqui. Então pronto, no telefone. Tô pronta. Pera, não, tá, a gente tem que parar num lugar pra comprar comida, hein? Vamos, até mais, vamos, gente. Vocês vão? Até mais, onde é a festa? Aonde é a festa? Pera aí que eu vou olhar agora aqui no meu GPS. Agora eu consigo falar com o papo e eu peço a Loki pro papo. Tá bom, eu mando. Quando você chegar lá, papo, me manda logo. Mando sim, fica com Deus, gente. Até logo. Até mais, beijo, querido. Outro. Põe o cinto e a gente vai parar num lugar pra comprar comida. Vamos nessa lojinha aqui, ó. É. Essa eu compro. Muito mais barato, tá? É, o cachorro me mordeu, tá, filha? Que horas? Quando eu tava voltando do banco. Sério? É, vamos lá. Cachorrão ou cachorrinho? Cachorrão mesmo, Rottweiler. Cheio de dente. Pegar 3 sucos. E vou pegar 5 desses. Então vou pegar 3. Pronto, filha. Tomar um suco. Papo, você não tá com vontade de dormir, tomar banho, não? Ainda não. Então vai ter lá perto do povo. Ainda não. Só porque eu trabalhei no lixo? Eu, hein? Ah, eu gosto tanto de roupa curta. Eu me desacostumo com esses vestidões, assim. É, mas é bom, porque intriga o povo, entendeu? O pessoal fica curioso. Agora deixa eu ver aqui onde fica a mansão dos Pixel. Aguenta aí. Vambora. Meu Deus! Que houve? Tu não botou o cinto? Cadáver, bota o cinto, negra. Filha. Botou o cinto? Botei. Vou até trancar o carro, apavorado agora. Jesus. Me senti um abajur no asfalto. Ah, já até sei qual é a trilha sonora. Ô, da Cia. Chandler. Ai, meu Deus. Ai, gente. Papis, eu vou respirar um pouquinho. Já já eu falo. Espera só um minuto. Oh, anda do Chandler. Ai, gente. Foi alvejada. Aqui, assim, não botou o cinto quando você dá rank. Você é zunido, que é rádio RP. Eu caí do caminhão hoje 3 vezes. Caminhão do gari. Ai, ai. Ai, gente, essa foi ótima.
Nossa. O poste. Onde entra nessa bagaça? Carro, gente. Já tem uma moto toda estropiada aqui. Papi, você sabe que o pessoal... Chegamos, filha. Meu Deus, tô com vergonha. Vergonha de quê? O carro tá trancado. Destranquei, filha. Vergonha o quê? Que o carro do pai tá todo arranhado? Sou pobre mesmo. Não, da minha roupa. Não tá nada. O pessoal quer andar pelado, você que sabe. Vamos. Doutora, mas olha, você é da polícia do Sul? Eu não tô ouvindo nada. Eu, claro que sim. Eu conheço o comando de lá, deixa eu ligar pra ele. Sou eu, pode ligar, sou eu. Sou educado, né? Sou eu sim. Educação. É, a porrada tá comendo ali, né, filha? Sério? É, discussão ali da xerife, aí falando que é autoridade, outro não é autoridade. É o cu, é o fu. Meu Deus. Vamos lá perto pra escutar a fofoca. Barraco, né? Adoro. Vou falar oi pra as meninas. Vamos ver. Olá, olá. Olá, senhoritas. Gente, tudo bom? Oi, tudo sim, tudo bem com vocês? Sim, com vocês. Tá bem. Também. E aí, já começou já a festança? Gente, já acabou, começou 9h30. Já acabou, gente. Gente, acabou? A gente tá atrasada! Sim, atrasada! Gente. Começou 9h30, gente, a festa. Nossa, mas a festa aqui é muito rápido. Ninguém aguenta não, meu amor. A cabeça é pesada, é muita gritaria. Por isso que tá tendo um BO ali atrás, né? É uma horinha no, é uma horinha no máximo de festa, uma hora e meia no máximo. Que não, mais que isso. Tá ótimo. Muito obrigada, é bom, viu? Nada, e você só nada, sabe qual é a boa aí, que a gente pode dar uma esticada? Não sei, agora o pessoal se dispersou. Então dá um zap na cidade, dá uma olhadinha. Ah, então tá bom. Tá ok. Tá bom? Obrigada, hein, meninas. Até mais. Nada, muito gente, obrigada. Beijinhos. Beijão. Tão belíssimos. Obrigado. Racha cara, hein? Racha cara. Nossa, que isso? Que sentido de pobre aqui. Mas a gente tá atrasado, são o quê? 10h30? Papi. Oi, filha. Festa de pobre que acaba em barraco. Em polícia. Meu carro deu problema. É porque tem vários carros perto. Vai, vai. É mó mico. Ah, não. Loja de roupa. Vou tirar a isso. A festa pelo acabou. Pelo amor de Deus. Deixa eu colocar o cinto, senão sou jetada. Abaixo. Papi do céu, tô passada. Me maquiei, tingi o cabelo, gastei o que eu não podia pra chegar aqui. A festa acabou. Tem uma loja ali do lado, viu? Eu sei. Papi, deixa eu te falar, festa de pobre que acaba em barraco, viu? Com polícia na porta. É, tu viu? Eu acho que estão devendo impostos ali daquela casa, viu? Ou então não pagaram a hipoteca, né? É, tá, vai te pendurar aquela mansão. Ih, aqui tá muito movimentado. Opa, tem um carro aí. Sentiu o carro? Uhum. Vai lá, filha. Eu não vou nem trocar de roupa. Vou ficar que nem um palhaço mesmo. Fazer o quê? Não quer dinheiro? Tá precisando de dinheiro? Alguma coisa? Dinheiro? A gente sempre precisa, né, filha? Mas eu vou deixar pra trampar outra hora, entendeu? Não, mas tá precisando? Eu te passo um dinheiro. Tá, me preste tão milzinho aí só pra eu trocar de roupa. Qual que é? E como que é?
Ai, peraí, filha, peraí, não me faz rir uma hora dessa. Chega a ser até trágico, entendeu? Brochei com o lance da festa, peraí. Eu preciso saber o nome da sua conta. Peraí, eu tô vendo. Aqui, já achei, peraí. Gente, olha, eu vou te falar, francamente. Enquanto chora. E aí, galera? Onde que foi essa fantasia? Bem, a gente tentou chegar na festa, mas a festa já acabou. Vixe, Marinha. Calma, Coringa. Coringa. Acabou a festa. Gente, tinha polícia lá, tá? Igual festa de pobre. Festa de pobre que acaba com polícia, né? Na porta. Vixe, ai, é sempre assim, meu amor. É sempre assim. Opa, perdão, senhorita. Opa. Você foi fantasiado. Aí agora as beba, tudo xoxando calango. Não, você não conhece a roupa de paternidade. Ô, novinho, rapidinho, eu volto pra te pegar. É Mercúrio o nome do seu irmão? Pode ser? Pode. É, o nome do meu irmão é Mercúrio. Eu tô procurando uma calça específica. Ô, menina, é menina, né, que tá falando aí, porque eu não tô vendo. Oi? É você mesmo, a outra aí. Fala comigo, Gustavo. Eu preciso de dinheiro, eu tô pobre, eu voltei só hoje. É mesmo? É, e você vai me dar. Não. Vou estragar de acordar mais, então. Eu vou acordar, calma, porque eu... É porque assim, os meus sonhos começam... Abre lá o carro. Leva elas lá no hospital pra mim, espera elas lá, amiga. Menino, eu vou levar lá, só coisa o carro. Eu vou voltar pra te pegar. Ai, meu Deus, deixa eu escolher minha roupa, deixa eu botar essa calça rosa. Tenta calça 222. Peraí que eu vou procurar, deixa eu só. Menino, é porra. Quem? Cadê? Bora lá. Alguém caiu. Trocar a bota. E deixa eu ver minha roupa aqui, que eu tô dando uma calça decente, não estou localizando. 222. Gente, que mico, taca. Não é. Eu vou lá. Mó confusão com a polícia. E a gente chega com cara de cor. Essa foi ótima, Taka. Que vergonha. Tá rindo, Taka? Que rir pra não chorar. Tô aqui fora, hein, baby. Tá, papi.
Como é que tá pesado, ó. Você não vê nem quem tá saindo lá de dentro. Olha isso. Eu vou ficar aqui assim. É eu aí. Francamente. Pera aí. Olha como é que tá pesado aqui. Pesadíssimo. Deixa eu pegar um negócio pra comer aqui, galera. What's up, Pilantra? Vai, dá linha. What's up, Ai, ai. Papis. Tá bem, filha? Você vai voltar o seu cabelo branco, né? Ah, olha, deixa eu ficar igual uma palhaça mesmo. Depois eu vou lá e resolvo isso, entendeu? Não, Papis, muda. Ah, então tá, eu vou lá, porque realmente eu estou eu igual uma palhaça. Eu passei dinheiro, tu viu que eu passei? Vê, já troquei minha calça, botei uma camisa aqui. Precisar de mais, só falar. Filhinha, você não quer desligar, eu não quero levar o carrinho agora, não? Só pro papai terminar de fazer um lanchinho aqui. Quebra essa pro Papis, filhinha. Tá, eu não gostei muito do papo daquele rapaz, então, viu? Toda hora falando pra você, dá pra mim, que não sei o quê. Achei estranho, tá? Filha, os jovens de hoje, eles estão assim, entendeu? Nossa, muito estranho. Eu não tenho coragem de falar pra uma pessoa... É, mas ele sofre de um transtorno chamado, sabe o quê? Sem filtro, fininha. Ah, sim. Transtorno sem filtro. É transtorno Melita. Olha que Melita é caro, tá? Ah, mas o rapaz, ele aparentou ser caro. Tava lá de Armani, todo coladinho, achando que era... Acabou de bofe gato. Chegar no aeroporto. Agora, a gente tinha que ir lá no HP apurar essa história, né?
Mentira, não é possível. Papi. Mentira, a gente até pode ir lá, mas isso é mentira. Tem que esperar abrir o formulário. É, tranca o carro, que aí eu vou pensar numa água aqui dentro, tá? Aham. Enquanto você pinta aí. Vai demorar um pouquinho a pintura? É, vou tirar aí a maquiagem. Aí eu vou pensar aqui numa água. Né, porque você sabe que seu pai é alérgico, né? Gente, que mico, taca. Chegamos lá da festa. Ai, gente, eu não aguento, não. A cara do calango, gente. Sobrancelha. Cor. Vou botar ela branca. É, volta. Barba. Barba. Vamos mudar o estilo da barba. Isso. Aqui, agora vamos mudar a cor da barba. Vamos botar assim. Essa. Foi demais, né? E papis sendo atacado pelo bofe. Volta. Barba, maquiagem. Estilo da maquiagem. Zero. Volta. Batom. Cor do batom. Não. Volta. Batom. Estilo do batom. Zero. Pronto. Salvou. Pode encher aí, né, filha? Vai se afogar de tanto que bebe água, gente. Enche a garrafa ali já já. Mas foi engraçado, não foi, Taca? Foi, Taca. Dá pra encher aqui, filha? Garrafa? Aham, dá sim. Você tem que ter duas garrafas vazias. Ah, eu acho que dá até pra beber, tá? Eu só tenho uma garrafa, mas eu vou beber aqui. Vou encher o cu de água. Paps, eu acho que a gente podia tomar um banho, sabe? Antes de começar a feder. Não, eu já vou começar a feder e já tá me dando... Eu tô sonolento, entendeu, filhinha? Ih, vou beber mais água, de graça. Eu também, vou encher a burra de água. De graça, meu amor, até injeção na testa. Com certeza. Eu faço até lobotomia na minha testa. O copo deixa, tá? Que pelo barulho tá atolado no copo. Filha, você tem que olhar pra minha cara quando eu termino de beber água. Olhar bem. Parece pra minha cara, tá cagando, quando eu termino de beber água.
tô olhando. Para arrumar. Espera, tem. Olha isso. Olha o Julião de Zona, aquele outro problema. Olha sua mãe que queria divórcio. Ai, gente, eu não aguento. Eu vou comer pão com pão. Olha, eu não aguento mais. Olha, a gente vai ficar com gordura no fígado, tá? De tanto pão com manteiga. Nossa, não tem nenhuma folha de alface, mãe. Ai, gente, não aguento não. Você quer que eu dirija? Não, filha, vamos. Ah, então tudo bem. Bota o cinto, porque esse carro aqui, ai, ele tá com problema nos bancos. Ele pega, dá um sulavanco, quando você vê, ó, puf, tu foi varejada, entendeu? Tô amarrado, em nome de Jesus. É. Vambora. Ai, ai. É, papi. Olha, eu trabalhei, fiz 4 mil no lixo. Ah. E já tô, já fiquei duro. Como assim? É. Comprei comida, gastei dinheiro com maquiagem, com roupa pra festa pra gente chegar lá. As irmãs falaram que a festa acabou. É, olha, festa, gente. É, 15 minutos ainda é festa com polícia. É. Deus, por isso viu? Eu gosto de ir em festa. Barraco, tá? Tinha barraco ali. Aí, uma cidadã lá falando pra xerife lá. Mas que não sei o que eu vou falar com a xerife de lá, que você não pode fazer isso. Olha lá, você então diga isso pra mim, porque a xerife de lá sou eu. E eu, olha, fiquei assim chocado, tá? Foi de cair o cu da bunda. A menina querendo roncar, crescer pra cima da xerife. E a xerife falou que ela é que é a cabeçona lá do... Tá? É. Neguinho logo fez o quê? Trancou o cu de poodle. Sabe o cu de poodle? Ficou com rabicó de poodle. Carrinho é bom, tá, filha? Bom, bom. Ele anda bem, tem uma estabilidade boa. Só é feio. Tem essa cor. O azul, sei lá o quê. Mas depois eu vou trocar a cor dele, entendeu? Tá ótimo, papi. Cor eu te menos. O negócio é andar. Porque eu falei assim, eu tenho que comprar um carro. Por quê? Toda vez que a prefeitura tira o carro, passa o reboque e leva o carro do pessoal, a gente fica na merda. Então agora tendo um carrinho... Ah, me lembro de eu fazer uma cópia pra você também, baby. Entendeu? Ah, mas tu sabe... Tem garagens que você paga caro pra tirar, né? É, filha, mas no sufoco é melhor pagar caro do que a gente ficar na pista correndo que nem uns loucos desvairados, né? É, verdade. Eu tô até pensando em fazer uma logística assim. É tipo... É, a gente usa o carro da prefeitura. Aí na hora que a prefeitura tira, eu pego e tiro o meu da garagem, entendeu? Entendi. Não dá, filha, não dá. A economia dessa cidade, da família Blossom, pode ser o que for aqui, mas quem tem dinheiro é eles, né? Porque fudido somos nós. Olha, papi, tem hora que eu durmo muito, sabe? Aham. Eu não quero nem acordar, porque tá muito difícil. Tá tomando muito Rivotril, né, filhinha? Graças a Deus. É, tem que fazer igual a sua mãe. Sua mãe ontem teve uma crise nervosa lá perto do HP, tá? Não teve aquela vez que eu passei mal quando ela pediu o divórcio? Uhum. Ela ficou o inverso daquilo, trincando a boca, batendo os dentes, com o olho arregalado, com uma cara de Monique Evas assustada, eu fiquei apavorado. Mas o olho arregalou mais do que já é? O quê? E ela batendo os dentes... Aí eu até perguntei se alguém no HP... Porque o papai caiu, né, e eu precisei no HP. Aí sua mãe, em vez de entrar comigo na emergência, né, mostrar preocupação, é, o que que ela fez? É, e o menino lá da loja de roupa mandou mensagem pra mim. Quando eu chego lá, eu respondo. Aí, ela não, ficou lá fora,
fervendo com o pessoal. Pera aí, deixa eu avisar ele que acabou a festa, pera aí. Fala pra ele que a festa foi cancelada. Com polícia, tratamento. Chegamos lá e já havia acabado e a porrada estava comendo com a xerife da cidade. Fomos à toa. Pronto. Aí, eu perguntei pra sua mãe se alguém tinha dado uma balinha, alguma coisinha pra ela. Ela, não. Olha, do nada sua mãe começou a tremer a boca, arregalou o olho, ficou batendo o dente e gritando calango, calango, e eu tentando ajudar ela. Olha. Aí, de repente, apareceu um cachorro do nada. O cachorro mordeu a gente. Olha, meu quando Deus. A gente acordou, a gente não tinha dinheiro no bolso. Não tinha dinheiro na conta. Olha, foi um Deus nos acuda que eu até falei com a sua mãe. Vou entrar na lixeira e vou dormir, sabe? Porque foi muito, foi demais. Foi muito, o dia ontem, o final do dia tava pesado. Não tava dando nada certo. Os ventos não estão bons do nosso lado, tá? É, olha, vou te falar, todos os dias aqui não estão sendo dias, tá? Pesadelos. O quê? Eu que diga? Apavorante. Apavorante! Eu já não aguento mais, tá? Essa pobreza. Você não pode estacionar aqui, tá? Tem que estacionar onde tá aí marcado no chão. Vamos lá. Vamos nos lavar, dar uma cochilada, porque a coisa tá desabando, entendeu? Uma suvaqueira, um CC na virilha. Ai, que nojo. Cheio de detalhes, não, papi. Ué. Esse negócio de ficar carregando lixo tá foda, filha, tá foda. E acho que tem gente aí dentro. Olá. Hello. Esse tá dormindo mesmo. Ih, tem um rapaz aí tomando banho, desculpa aí. Opa. Vai nanar.
Vamos que vamos. Vamos que vamos. Chegamos. Chegamos? Está chegando. Ah, sim. Prato, filhinho. Aqui, ó. Deixa eu fazer a cópia da chave. Pra você, caso aconteça qualquer coisa, você não fica na pista, verdade. Entendeu? Pera aí. Ué, só entrar no porta-malas e abrir porta-malas. Não, então eu quero... não tem como. Não tem. Meu Deus. É... força... o seu pensamento 9 vezes. Aí tu vai, eu acho que tem veículo. Vem outros. Se não tiver mas... indo, então não tem como fazer cópia. Pior que não pode mesmo, filha. Então vamos. Meu Deus do céu, tô apavorada. É, aqui é tudo na bacia das almas. É mesmo. Cuidado aí, capote de madeira, hein? Sua cabeça tá boa aqui? Corre, galinha. Boa, galinha. Tua cabeça tá boa aqui, filha? Tá? Sua cabeça tá boa aqui? A minha tá ótima. Minha não tá, não. Tá vendo nada? Algumas coisas. Nossa, papi. Problema sério. Eu acho que eu vou ter que procurar Ai, meu Deus, esqueci o nome, é... Você não tá vendo nada? Um neuro... Não, eu tô vendo algumas coisas. Vem pra cá. Nossa, eu tô vendo... É...
Galera, deixa eu falar pra vocês. A cidade tá muito pesada. Eu jogo em outras cidades e não acontece o que tá acontecendo aqui comigo. Tá vendo? Então o que que eu vou fazer? The Baby. Eu vou... Tá ruim aqui, eu não vejo nada, ó. Tá muito pesada. E olha que eu tenho uma placa de vídeo boa. Então, deixa eu ver se eu acho a Baby no rádio. Que eu vou pro mercadinho. Vamos fazer supermarket. Papi. Eu não tô te vendo, não. Meu Deus, você tá tão ruim. Eu tô aqui. Você tá vendo aqui onde a gente tá? Os bancos, sofás? Nada, nada. Pera aí, filhinha, 2 minutos. Não, tudo bem. Então o que que acontece? Deixa eu ver aqui. É a cidade. Então assim. Calma aí, filhinha, que o papai tá meditando aqui, ó. Não, pode ficar tranquilo. Deixa eu ver aqui a velocidade da internet. A minha internet é uma internet boa. Então, a internet tá dando ok. Então, o que que eu vou fazer, gente? Tá estragando o RP. Que aí a gente para, perde a imersão. Então, o que que eu vou fazer? A gente vai fazer outra coisa. Eu não vou fechar a live, a gente vai fazer outra coisa. Vamos fazer mercadinho. Entendeu? Fazer mercadinho. Filhinha. Oi. Papis vai dormir, tá? E o carro? É, eu, quer que eu deixe aberto pra você? Não, eu também vou dormir aqui. É, eu vou ver se eu vou dar uma olhada lá na minha mercearia, entendeu? Tá, tá bom, então também vou. Tá. Até mais. Até mais. Então assim, gente. Tá muito ruim. Tá muito ruim ter que fazer live assim, entendeu? Mas pera aí. Não saiam daí. De supermarket, entendeu? É, ó, deixei o mic aberto mesmo. Vocês verem que eu tô aqui. Tá pesado demais, entendeu? Então eu não vou fechar a live, até porque daqui a pouco eu tô perdendo público e outras coisas, né?
E a ideia não é essa, mas infelizmente a cidade não tá ajudando. Também dei mole aqui. É. Deixa eu ver aqui o menu. Zerei meu mercado sem querer. Não tem importância, vambora. Deixa eu botar aqui a tela do jogo pra vocês. Está aparecendo. Sim, sim, vou fazer isso. Vou fazer. O que, que acontece, bebezinha? A cidade não tá ajudando pra gente gerar conteúdo, entendeu? Tá muito ruim, tá muito pesado. Então, assim, toda hora a gente vai quebrando a imersão. Fica chato demais isso. É. Tela do jogo. Deixa eu abrir aqui. Pior que não tá abrindo nem a tela do jogo, né? Ou eu tô achando que é o meu PC que tá começando a dar problema e eu não tô conseguindo. Deixa eu ver agora se vai. Vocês estão escutando? Ah, agora foi, agora foi. Agora foi. Ok. Tá. Eu vou mudar o título da live, vocês me dão um minutinho aí. Deixa eu só mudar aqui. É. Aí já não é GTA. É super. Aí, aqui supermarket. Vamos lá. Aí eu vou, deixa eu trocar aqui as tags. Que não dá, entendeu? Acaba quebrando. Esfria, né? Esfria. E aí, você vê que o público caiu. O público caiu. Eu não tô tendo mais aquele número que pra mim era significante de gente assistindo. Então, assim. E a cidade não tá colaborando pro meu RP. Toda hora é um problema, trava, né? E engraçado que eu entro em outras cidades. Apesar que lá do lado leste também tava assim. Então são duas cidades que eu tô evitando entrar. Infelizmente eu vou ter que evitar de entrar porque tá dando esses bugs aí. Né? Proposta da cidade é legal. Supermarket. Simulador. É.
Ok, baby. É, tá horrível, tá horrível. E assim, não dá, não dá. E começa a dar desânimo, entendeu? Eu já ando meio desanimado. É, porque assim, eu quero parar esse corre-corre de cidade. Eu preciso fixar, criar raiz em um lugar no qual eu possa gerar um RP com qualidade tudo, né? Tem aí as outras cidades que eu posso entrar, Babilônia e outros, mas ainda assim, vamos tentar fazer uma coisa diferente hoje, né? Vamos fazer uma coisa diferente. Mais 5 aqui, português. É, conversando. Três, quatro, seis, sete. Resenha. Rir. Três, seis, oito, nove. Dois, quatro, seis, oito, nove. Não, não. Graças a Deus, a internet aqui é uma coisa que a gente nem pode ficar sem, Hernani. Mas é, não vou jogar lá na cidade, tá muito pesada. É, eu tenho uma placa de vídeo considerável boa, né? A configuração do PC, ela... Pô, você vê, a Radiante é uma cidade que eu entro com um monte de coisa lá e eu não bugo desse jeito. Então, assim... É... Então... Então vambora. Bota aqui zona no mercadinho do Calango. E ó, meu mercadinho tava crescendo. É. Super Market. Fala, ZK. É o Adams. O Adams. É, agora deixa eu mexer aqui nos boots. Então é isso, entendeu, galera? Então não dá. Você força uma coisa, o que que acontece? Uma coisa que eu vou completar aí um ano como jogador, né? Streamando. Eu acho que comecei a abrir tela pra jogo, acho que em outubro, então eu tenho pouco tempo. Mas o que que acontece? É... Deixa eu ver aqui, Instagram, YouTube, TikTok. Pronto, já fechei lá. Vai ver que nem é isso, é a própria VPS. É, pode ser isso mesmo. Aí dá essa merda, né? Dá essa merda. Mas vambora, vamos de mercadinho. Dei mole, zerei meu mercado todo. Que merda que eu fiz. Então vambora. Vou comprar dois desse. Dois desse. Não. Quanto que eu tenho de dinheiro aqui? Meu Deus, só 50. Apavorante. Vamos começar o mercado na M.
Que eu dei mole, gente. Dei mole. Dei mole. Perdi meu mercado todinho que tava evoluindo. Vai ficar ali a caixa. Quero nem saber. Tô revoltado! Vai ficar essa caixa aí. Que merda. Vambora. Eu tinha salvo. Ai, tem que determinar o preço do produto, ó. Olha aqui, é 5,98, vai 6. O mercado é meu. Eu boto o preço que eu quero. Compra quem quiser. Vou botar 4. Oi, Cristiane Torlone. Soube que você se aposentou da Globo, né? Tá rica? Cheia do dinheiro. Bem. É o quê? Tô aí também. Deixa eu ver aqui vocês, gente. Deixa eu ver o chat. Deixa eu ajeitar o chat aqui. Pera aí. Tá acabada. Vocês também xoxam os outros, né? Xoxa horrores. Apavorante isso, tá? Apavorante. Apavorante. A baby. Fala aí. Caraca, vergonha, mano. Deixando faltar pão lá no estabelecimento. Vamos de cachorro. Vamos aqui. Eu, hein? Ó. Boff tem dinheiro. Vai. Aí é o outro também comprando pão. O povo quer misto quente lá. Rala, seu mandado. É, gente. Então vamos de super. Supermarket. Gente, vocês... Dá uma olhadinha aí. Me avisa aí se trocou. Saiu, mudou aí o título da live que eu mudei. Eu mudei, mas não sei se tá aparecendo, entendeu? Eu mudei. É. Gente. Tá, foi substituída, né? Odeio. Odeio receber cartão. Odeio cartão. Tchau. Olha ali. Todo rasgado, ó. Todo mundo lambento no mercadinho. Então, mudei por quê? É, eu tava falando aí. É porque acho que você pegou o bonde ou não, Narnene. Não vai ter RP pelo fato de quê? A cidade tá pesada. Isso tá prejudicando o meu conteúdo. Tá? Eu, particularmente, eu não gosto de fazer live toda hora, tendo que ficar tomando chá, entendeu? Então, assim, ó. Vim pra fazer outra coisa. Eu tenho que fazer live, tô fazendo live, entendeu? Só que, assim, desanima, né? Você tá focado, você vem preparado, inspirado pra gerar um conteúdo, fazer um RP bacana... Mas, infelizmente, eu não tô falando mal da cidade. Só que a base da cidade tá horrível. Tá horrível. Então, assim, eu sou um cara chato. Eu tenho que dar valor ao meu trabalho. Afinal, ficar sentado aqui, nessa cadeira aqui... Ah, é uma cadeira game legal. Mas é cansativo. Né? Nem eu que trabalhava fora, eu ficava o dia inteiro sentado, né?
Eu ia pro canteiro de obra, ia ver lá, dar uma ronda, ver como é que tava as coisas lá, o andamento dos trabalhos, né? Então, você vem inspirado pra gerar um RP, pra fazer um conteúdo bacana, mas toda hora travando, toda hora andando isso, isso e aquilo, então, entendeu? Então não dá. A gente tem que ter o pé no chão. Minha internet tá boa, meu PC tem uma placa de vídeo boa, meu processador é bom, meu PC tá todo funcionando com redundância, tá direitinho, entendeu? Temperatura tá ok. Só que assim, é a base da cidade. É a base da cidade, entendeu? Então eu não vou. Sentei aqui pra fazer live. Daqui a pouco, de repente, eu até vou lá pra Babilônia. Entendeu? Posso ir lá pra Babilônia. É. Deixa eu até dar uma olhada aqui. Quantos estão na Babilônia? É assim, aí. Hoje eu me programei pra ir lá pra tal festa, só que assim. A festa. Acabou. A festa acabou. Minha WL do complexo não sai. Deixa eu ver quantas pessoas estão aqui na Babilônia. 123. Ué, então vamos lá, ó. Vamos pra Babilônia. Baby, tá aí? Vamos pra Babilônia. Vamos para a Babilônia. Vamos ver se a gente... Tem gente na Babi. Baby já deitou. Vocês são gêmeos? A gente também pode, eu posso fazer, posso abrir live aqui também, a gente ficar vendo coisa do TikTok, rindo, entendeu? O negócio é a gente resenhar, se divertir, entendeu? Quase on, o R tá quase on, tá vendo? Aí, baby, o R, teu irmão, filho do teu pai com a bruxa Alcina. Alcina Calcina, como dizia a Lili. Olha o outro. Acabou! Fechou o mercado, porra! Vaza! Vamos lá. 120. A baby não aceito. É, mas é. Filho do. Da Alcina. Com calango. Ó. Cadê minhas mercadorias? Quer você? Quer você? Hã? Tá com raiva? Fechei mesmo! Fechei mesmo! Tá fechado! Eu, hein? Tá fechado! Vende tudo! Vende tudo!
A Baby arrumando treta aí com R. Você receberá quantos diários de vocês fixas, quantas pagas no computador. Está ok. Nossa, olha isso aqui! Não, olha isso. Tem que ter escada pra pegar? Vagabundos. Vou botar aqui. Vambora. Vou jogar as caixas todinha ali. Eu acho que não pode, né? Mas vambora. Não pode jogar aqui, ó. Posso sim, o mercado é meu. Bem, aqui até uma farinha. Um tipo de farinha eu não tenho. Tem que arrumar essa gôndola aqui. Vou botar aqui. Aqui eu não posso jogar. Jogo sim. O mercadinho é meu. É. Eu, hein. Vou jogar tudo no meio da rua. Tô puto. Tentei confiscar o meu mercadinho. Zoar aqui. Zoei, zoaram. Pronto. O pão, isso aqui tem preço. Alá! Ai, gente. Vamos botar aqui, vamos ver aqui. Vou botar 5 de... Mercadinho é meu, de centavos ou centavos. A galinha enche o papo. Vou botar 5. Óleo faz mal pra saúde. Óleo mata. Vou botar 13,90. Olha a discrepância. Discrepância com o povo. O quê? Vou botar 4. 4. Super faturo meu. O mercado é meu. Compra quem quer. Open. Open. Tá aberta. Tá aberto o botequim. Entendeu? É assim. É assim. E quanto isso, vou botar uma musiquinha aqui pra gente, entendeu? Porque eu não tô afim de ficar escutando esse passarinho, não. Ah, eu, hein? Palhaço. Vou botar aqui uma musiquinha. Lá no fundo, no fundo da cueca. Entendeu? Tem só ambiente aqui no mercadinho do Calango. Vem comigo, vem comigo, ó. Vambora. Super faturei mesmo. Olha lá. Joguei as caixas na calçada, tô puto. Sabe por quê? Porque eu não paguei as hipotecas. Foram lá e me tomaram tudo. Compra, compra. Encho o rabo de pão e sucrilho. Quê? Vocês estão brigando aí, gente, aí? Um, dois, três, tá. Tem troco não, vagabundo? Rala. Olha, olha, Luana Piovani. Depois do espirro. Tchau. Oi, Thaís. E o Lázaro?
qual é a próxima novela? Ah, não pode falar? Segredo? Tranquilo. Sabe que eu sou seu fã, né? Desde pequenininho. Desde Chica da Silva, tu deu um show. É, gente, é isso aí, ó. Olha lá. Oi, Thaís. Ah, esqueceu, né? Olha, dá um abraço no Lázaro Ramos, entendeu? Nas crianças. Mas fala aí, quando é que vai ser a próxima novela? Grossa. Deixou falando sozinho. Deixa ela contar as ideias, baby. Que isso, Taka? Nem ligo, cara. Você escreve o que quer, né? Ele tem... Gente, que é isso? Que tá vendo aí? Gosto de ver esse chat assim, animado. Não entendi porque você bateu o sino aqui, pequenino de Belém. Eu tô no caixa, tá? Seu escroto! Olha o outro andando, olha isso, olha aí. Olha o cu pra dentro, olha o cu pra dentro. Ai, gente. Caraca, vai levar meu troco todo, hein. Antes eu tivesse cobrado 100 reais pela farinha. Como é Calango o nome do seu filho que você falava antes pra Banga? Ah, eu falava que ele ia se chamar... John Kennedy Langos Jr. John Kennedy Langos Jr. Era o nome que o Calango ia botar do filho dele com a Alcina. Ai, gente. Como a gente aprontava naquela área 51, né? Muito boa a cidade, cara. Eu sinto falta até hoje. Mas aí, deixa eu falar pra vocês. Quem não sabe, em breve, a Área 51 tá envolvida com um projeto aí, Paradise 90, que em breve vai estar inaugurando, hein? Procurem lá. É. Fala aí! Aí, até o Dolph acabou brotando aí falando. Calma que tem coisa nova aí, tá vendo, gente? Paradise 90. Vão lá, ó, dá um pulinho lá no Instagram, escreve lá, Paradise 90, e já começa a ver já, entendeu? As coisas aí, muita coisa bacana aí na cidade dos caras. Paradise. É... Assim, não tem nada, cara, 51, gente. É Paradise 90, mas assim, é... Parte do pessoal que... Né, que tava aí na área 51, tá responsável aí por isso aí, ó. Tá o Dolfer falando aí. Quem sabe quem é o Dolfer? Era o nosso Coringão, nosso querido Coringão. Então, em breve aí, gente... Vão lá no Instagram, voa lá, aproveita, começa a seguir o Instagram dos caras, entendeu? Já vão se integrando aí das novidades. Tem troco não, vagabundo, mete o pé. Deixa pro caixinha de Natal dos funcionários. Acabou a farinha mesmo, mano, acabou. Compraram tudo. Bota aí, bota o link aí, ó. Bota o link aí. Ó, o Dofe vai botar o link aí pra vocês, ó. Já corre lá. Entendeu? 13 reais. 13,80. Aí vocês já vão vendo aí, ó. Aí, gente, clica aí, ó. Aproveita que vocês estão aí, ó. Clica no link aí do Dofe. É o nosso Coringão lá da Área 51. Pra quem seguir aqui via as lives, já se integra aí, ó,
do projeto do cara aí, entendeu? No qual ele tá responsável aí. Entendeu? E já vão lá, aproveita, sigam o Instagram deles e já vão vendo aí o que vem pela frente. Valeu! Obrigado, hein! Podia ter deixado pro caixinha de Natal. Então vem coisa bacana aí. Vocês que estão sempre ligados aí na gente aí. Aqui me seguindo, me acompanhando. Minha jornada aí. A Área 51 de fato fechou. Mas vem coisa bacana aí. Aí, galera, vê o teaser aí, ó. Clica aí, ó. Vou até botar aqui na tela aí pra vocês verem. Aqui, ó. Vou botar rapidinho. Vamos ver esse teaser aí, ó. Show. É que eu vou abrir aqui. Deixa eu botar aqui, ó, pra vocês verem. Vamos lá. Não, não é isso aqui não. Vai ser bacana, cara, assim é. Eu tenho que deixar uma cena aberta aqui justamente pra mostrar essas paradas aí. Mas vamos lá. Deixa eu botar aqui, ó. É. Fonte. Imagem. Cancela. Aqui, ó. Alta resolução, YouTube, show. Melhor ainda. Vou botar pra ele, pra galerinha ver aí, galera. Vocês viram que é. Tem proposto aí, de bacana. Opa. Vamos lá. Vou botar agora, hein? Cadê rapidinho? Deixa eu botar aqui. Olá. Deixa eu mexer aqui na tela do jogo, galera. Ah, tá, entendi. Agora vai. Aparecendo na tela ainda, né? Pera aí. Jogos não podem ser capturados com o método de captura de jogo. Talvez isso tá. Ah, tá. Então, pera aí. Deixa eu abrir uma cena aqui.
No, no, no. Cancela. Pera aí. Navegador. Agora vai. Que saco, hein? Pera aí, gente. Fonte de mídia. Também não. Gente, que saco. É porque assim, eu não tenho vergonha de dizer não, gente. Sou morri. Tô ruizinho de OBS mesmo. É. Peraí que eu vou fazer um negócio aqui melhor. Agora sim. Peraí que vai sair. Cena 2. Agora vamos lá. Então, é, então vambora, galera. Agora vai, hein? Eu quero a atenção de todo mundo. Eu só vou explicar. Pera aí. Vambora. Preste atenção aí, galera. Eu quero a atenção de todo mundo. Eu só vou explicar uma vez. Pelo dinheiro que vocês pagaram, essa foi a melhor estrutura que a gente poderia oferecer. Nesse momento, estamos atravessando a fronteira. E vocês estão entrando ilegalmente na cidade. A notícia boa é que quando estiverem em terra, as leis da cidade não permitem deportá-los. Assim que a gente colocar o pé na margem, eu preciso que vocês entrem no ônibus e nós vamos levar vocês até este hotel. Para ajudar a todos, deixamos um quarto num hotel separado para vocês e um carro na garagem. É que amanhã a primeira coisa que vocês precisam fazer é ir à prefeitura tirar o passaporte de vocês. Sem o passaporte, a polícia pode prender vocês e vocês vão passar uma temporada ali naquela ilha que passamos logo mais cedo. Infinity Pay apresenta o Infinity Tap, o único que transforma qualquer celular. Em maquininha. Cadastre-se já, é grátis.
Tá mutado, tá mutado. Valeu, Curigão. Obrigado. Muito obrigado. Tá? Valeu mesmo pela inscrição aí. É, tamo junto. Eu espero que quem tá assistindo aí, ó, quem viu aí de primeira mão, tem coisa bacana aí pra gente poder curtir. Que eu, assim, ó, eu vou tá nessa. Eu vou pra essa. Vou pra essa. Cara, a gente tá junto. A gente tá junto. É... Assim, eu sou suspeito de falar do... Do Coringão, do Dolph. Mas é um cara que, assim, pegou o calango cru, né, na área 51. O calango cru era mais fácil, o calango. Dá um tiro dos colegas de trabalho, né, dos colegas de cartel do Coringa, no meio de uma trocação. Vivia mais na horizontal. E, mesmo assim, acolheu o Pateta com muito carinho. Então, assim, é o mínimo que eu poderia fazer, meu amigo, pra retribuir aí tudo que a gente viveu aí nesse período, né? Mas é isso. Galera, eu não tô afim de jogar mercadinho, não. Eu não tô afim de jogar mercadinho. Vamos continuar? É sacanagem, a gente vai continuar aqui com o mercadinho. Fechou. Fechou. Mas assim, eu espero que vocês tenham curtido. Eu quero comentário, gente. Quero comentário aí. Ninguém vai falar nada, tá todo mundo fazendo a muda. E aí, eu quero comentário. Taka, Arliene, Baby, o pessoal que tá aí. Entendeu? Vambora, valeu aí pela inscrição. Tamo junto. Então vamos de mercado. Vamos finalizar aqui. Então é isso, galera. Ih, perdeu o vídeo? Tá top, né, Arliene? Ah, mas o Taka... O Taka é de casa, eu já sei. Eu espero que vocês já foram lá, já correram lá pro Instagram lá. Cara, e assim, tem muita coisa pra... Muita coisa bacana vindo aí. E assim, eu sou suspeito de dizer porque os caras são criativos pra caramba, entendeu? São criativos. Então, assim... E eu tô esperando que vem coisa boa aí. Pra gente poder rir, pra gente se divertir. A gente curtia. Ok. Comprar aqui, é. Vamos encher o mercado. Vamos encher o mercado. Já segue faz tempo? Mas é o canal é novo, eu acho. Obrigado pelo hype aí. Valeu mesmo. E vambora, vambora. Que tem, ó, coisa pra fazer aqui, ó. Não, quero botar as caixas no lixo. Tô revoltado porque me sacanearam. Vou botar aqui essa caixa aqui. Mercadoria aqui. Porque a mãe. Porque o pessoal quando xinga tem que botar a mãe sempre dos outros no meio, né? Feião. Vamos lá. Vai tomar a multa da... Ah, dedicado. Banga mandou. Show, show.
Então assim, eu espero que vocês estejam preparados aí. Estou preparando. É em breve. Os caras estão trabalhando. Então a gente sabe que vai levar um tempinho. Então controle a ansiedade de vocês. Entendeu? Controlem. Deixa eu ver como é que tá aqui o óleo. O óleo eu vou vender a 4. R$4. R$4! Açúcar 5. Essa farinha aqui eu tô vendendo a 4. Tá bom, tá bom. Deixa eu abrir o mercadinho. Vamos lá pro open. Vamos aqui. Mas assim, aí é o que eu queria falar pra vocês. Um projeto legal. E assim, aí a gente já fica na expectativa, né? Na expectativa de abrir logo a gente. É. Poder fazer parte aí da família, da cidade. É. Eu tô até fazendo várias conjecturas aqui. Do que. Do que o Calango pode aprontar nessa aí. Várias conjecturas. Mas deixa a coisa rolar, fluir. Vamos vendo aí conforme a coisa vai nascendo pra eu poder ver aqui o que a gente vai botar. E eu vou botar um sonzinho aqui, galera, senão a gente vai ficar com sono. Entendeu? E a ideia não é essa. Então é isso, galerinha. É isso aí. Ai, tô com sono. Vambora. Cadê o pessoal do mercadinho? Cartão. Eu odeio receber cartão aqui no meu mercado, galera. Fico bolado. Bolado. Esse aí só vive de pão e açúcar. Só vejo ele comprar pão e açúcar. Deve pegar assim a banda. Molha assim, umedece o açúcar. Passa ali. Dá uma chapada no outro e manda. Só vejo o cara fazer isso. Pão e açúcar. Olha. Tudo bom? Gente, fala pra vocês. Aqui no bairro onde eu moro, essa semana deu um BO do caramba. Eu até compartilhei aí no meu Instagram, não sei quem viu. Mas. É. Pô, teve uma mulher aqui. Taca tá aí na área. Pegou a gata, rapá. Espancou a gatinha. Cara, deu uma confusão do caralho. Mas aí, eu fiquei feliz. A justiça foi feita. O garoto foi raçudo. Não botou galho dentro, não. Nada. Tamo junto, guerreiro. Tô esperando aí a inauguração. Fazer parte aí dessa história aí com vocês. Aí.
O garoto filmou a mulher maltratando a gatinha, rapaz. A mulher se lascou. Obrigado, obrigado. Obrigado pelo convite, pelo carinho. Pode contar comigo lá. Vamos estar junto. E aí, o que que aconteceu? Pegaram a gata, aí chamaram a polícia, a mulher se lascou, galera. Aí o Flávio Guimen é um cara que tava concorrendo aqui às eleições passadas como vereador. Aí o cara foi, ele é da proteção dos animais. O cara foi, correu atrás, graças a Deus a mulher não matou a gata. Mas a gata ficou bem machucada pela ruindade. Vou te falar. Mas ela se lascou. A polícia foi lá. O Flávio foi lá. Apoiou a menina que denunciou junto com o rapaz. Que deram publicidade no vídeo. E aí, o que que aconteceu? Foi presa. A mulher foi pega, foi presa e vai responder. Não deveria responder em liberdade, tá? Porque eu vou te falar, o que eu mais tenho visto em todos os meus anos de vida é os animais, eles serem vítimas do ser humano. Mas o que importa é que foi feito. A justiça foi feita. Ó, olha ali em cima. Tá cega, tá caro, Carvalho. Não quer óleo? Frita na água. Frita o teu ovo na água. Tá? Gente. Aê. São irmãs gêmeas. Tem troco não, tem troco não. Que troco! Problema seu se tu não achou macarrão. Gente, vamos de Majestic? Vamos de Majestic? Salvar.
Isso aí. Vamos pra Majestic. Deixa eu abrir aqui. Tem uma galera, até o Cowboy, que jogava com a gente lá no... Lá no... Deixa eu botar aqui, vamos de Majestic. E aí a gente vai fazer o quê? Vamos... Tá carregando aqui o jogo. Enquanto isso, eu vou trocar aqui o título da live. Vamos lá. Eita, aqui, ó. Ralando no... Majestic. Vou botar aqui. Na verdade, o Majestic é um GTA, né? Então vamos lá. Aqui. Vou botar aqui Majestic. O que tá carregando, galera? Tô trocando aqui título da live. Que seja, vamos lá de novo, Majestic. Vamos lá, carregando já o jogo. 2, 4, 6, 7. Dois, quatro, seis, oito, falta um. Peraí que eu tô... Vou abrir aqui, galera. É... Tem um negócio aqui que eu tenho que abrir. É
Epic Games. Não, é a Rockstar. Pera aí, galera.